jantar estava muito bom. Estou me olhando no espelho por algum tempo. Fazia alguns dias que não me olhava. Talvez 2 semanas, 1 mês. Talvez 10 anos. Pela primeira vez em minha vida, fiquei um longo tempo me olhando detalhadamente e com insistência. Tá voltando um recado com aquele molho de cachorro que você conhece muito bem. As coisas não param de subir e subir numa velocidade que gostaria de ter para subir as escadas desse edifício velho e decrépito. Imagino. Não é adequado para uma mulher de idade e condição. Você não diz nada? Eu vinha tão carregada. Faz um café. Mal cheguei em casa, tocou o telefone. Você nem imagina quem era. Administradora de apartamento dizendo que vai subir seu aluguel. Não acha estranho? O telefone toca no mesmo instante que está enfiando a chave da fechadura na porta? Não? Eu sim. Não sei se já tinha acontecido comigo. Como se as duas coisas estivessem juntas, unidas, fosse uma coisa só. Você sabe que não é nada frequente que alguém telefone para essa casa. Não é normal, é anormal. Sabe muito bem disso. Aliás, eu sempre pensei que esse foi o principal motivo que te levou a me deixar. É sim, falando sério. Quer dizer, você ficou independente, né? Assim que você fala. É, eu sei que te incomodava. Agora imagine sua cara aqui, chegando cansada, angustiada, as sacolas do supermercado me cortando literalmente os pulsos, a carteira vazia no sovaco, a carteira vazia, quando ainda faltam vários dias para o fim do mês. Fui correndo, larguei as sacolas de qualquer maneira, até me quebraram 7 ovos. Fui correndo para o quarto para não perder a bendita da chamada. E pensei por uns milésimos de segundos. Como gostaria de ouvir uma voz agradável, de alguém que me perguntasse como eu estou, me ajudasse a passar o resto do dia, o resto dos dias, o resto dos meus dias. Vou mijar. Mas não! Era uma amiga da minha irmã mais velha, me ligando de um desses lugares que não pretendo colocar os meus pés nunca nessa vida. Mexi em uns papéis, encontrou meu telefone, me ligou para ir visitar a ela e umas amigas. Para ele me animar aí desses carros especiais para pessoas como nós. Me disse para pessoas como nós. Imagina, desconversei. Que horror. Pessoas como nós. Falei de um estado de saúde que não podia estar melhor. Da maravilha, gentileza e simpatia das pessoas desse bairro. Que vivo aqui. Esse apartamentozinho antigo, mas com muito charme. Desliguei o telefone 2 tempos. Não dei tempo que ela respirasse e voltasse a me convidar. Imaginei que aquela mulher me ligou, aquela velha. Pegou uma sonâmbula para o banheiro. Quando me olhei no espelho, me acalmei. Continuo sem nenhuma ruga. Posso ficar mais 10 anos sem ter que me olhar no espelho. Café? Ai, que susto! Que mania que você tem! Você é um sádico, um sádico! Não entendo que você nasceu desse jeito. Não sei compreender. Eu acho que eu vou embora. A quem você puxou? A quem? Tô dizendo que vai embora. Ao seu pai, com certeza que não. Era gentil, educado, galante. Que descanse em paz. Senta. E a sua irmã, menos ainda? Sensível, terna, incapaz de matar uma mosca. Se acalma. E não se pode andar assim dessa maneira, se as pessoas como você assusta. Porque se você assusta a mim, você assusta as mulheres também. Que mulheres? Você nem imagina que você leva lá pra aquele buraco onde você mora pra fazer não sei o quê. Por que você não vem me visitar um dia desses? Ai, Jesus, tomara comprimido. Por que você não senta? Você nunca me convidou. Deve ser um estouro pra você. Eu vou tomar café na rua. Vai tomar café aqui comigo. Quanto é que você quer? Eu te disse mais de 1000 vezes. Quando você vier jantar aqui da próxima vez, pode trazer uma amiguinha sua. Não me incomodo. Aliás, jantar vai ser tão chato. Nós mulheres nos entendemos muito bem. Isso é tão cansativo. Não. Depois. Depois você toma. Depois de quê? Não sei. De quê? Eu não sei, me deu um branco. Então vou fazer o café pra você. Não. Ai, agora você não quer o café? Não. Você tinha que ir ao médico. Você ficou louca? Não, tem uns muito bons agora. Eles te fazem até companhia. Eu tô em branco. Me deu um branco. Um branco. Eu fiz uma pergunta e você não respondeu. Eu não sei por que a gente gasta tanto tempo dessa maneira. Você me liga, me liga, me liga quase todos os dias e repete sempre a mesma coisa, que venha te ver, que venha te ver, que venha te ver. Eu já sei que você é a melhor cozinheira do mundo, eu não duvido, eu nunca duvidei.
Se você soubesse as coisas que eu digo de você por aí, você não acreditaria que elas são palavras minhas. Mas aí eu abro uma concessão e venho te ver, mas eu não sei por que eu fico tanto tempo, deve ser masoquismo. Você sabe o que é, que masoquista significa? É claro que sabe, se você sabe o que é sádico, você sabe o que é masoquista. Não se assuste. Me deu um branco porque eu não sei por quê, que tem alguma coisa que está impedindo que eu vá embora daqui sem que você tenha respondido a minha pergunta. Eu espero a sua resposta da mesma maneira que você esperava ansiosamente, desesperadamente a minha pergunta. Você sabe disfarçar, mas eu te conheço. Eu tenho que aguentar durante um jantar insuportável. Delicioso, não posso negar. Mas lento, chato e cheio de conversas vãs e vazias. Por isso, a partir de hoje, nós podemos economizar o sacrifício. Presta atenção. Esse negócio de ficar em branco, mamãe, eu não gosto, me deixa doente. Eu te peço para fazer um café e você não faz, o tempo se alonga e tudo é inútil, porque você está esperando e eu estou esperando, e esperar cansa e deixa mal, e tudo fica parado, tudo nos machuca e se perde. Por isso, dessa vez, não se faça de surdo e não mude de assunto, porque eu quero ir embora daqui o quanto antes, mamãe. Não se preocupe, eu voltarei a semana que vem, eu voltarei o mês que vem, eu voltarei o ano que vem, porque eu sou seu filho. Agora, quanto que você quer? 100! Dez, vinte, trinta, quarenta, cinquenta, sessenta, setenta, oitenta e noventa. Os outros 10 eu te dou outro dia. Obrigada. Foi um jantar maravilhoso. O café você toma na rua, não é verdade? É. Eu preciso tomar o comprimido. Você sabe, dá um sono. Será que alguém me entende nesse mundo? Eu, filho. Tchau, filho. Tchau. Amanhã eu te telefono. Se eu estiver trepando, eu não vou atender. Cara, você vem com brincadeira?